Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui no Shopping New Mall, no segundo piso, e a gente vai conhecer a D1 das sapatilhas, que trabalha com diversos modelos, sapatilhas, tênis, tudo que você quer, com preços de atacado e preços de varejo. Tem precinho top aqui a partir de R$ 25. Já vou falar para vocês, tá, gente? Não deixar de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Vou começar mostrando aqui para vocês o que eles têm de produto, ó. A maioria dos produtos já está com preço. Então eu vou começar com esse aqui, por exemplo, ó. Esse tênis aqui, ó, deixa eu até pegar aqui para você poder dar um close, ó. Tênis com aqui parte de brilho. Esse daqui vai sair R$ 35 no atacado ou R$ 60 no varejo. Deixa eu ver aqui um outro modelinho aqui que a Lívia adorou, que é esse daqui, né, Eu Lívia? gostei do Ó, azul. que ele tem assim e tem aqui também no azul. Esse daqui, ó, olha que tênis bonitinho, ó, bem feito, dá até para olhar aqui por dentro. Aqui tem uma almofadinha, isso aqui faz uma diferença, não é verdade? Esse aqui vai sair R$ 35 no varejo e R$ 60 no atacado. Agora esse daqui, ó, para quem gosta de um tênis mais no luxo, com uma pedraria, esse daqui vai sair por R$ 50 no atacado, R$ 80 no varejo. Tem esse outro modelinho aqui, um modelinho bem básico. Esse daqui, ó, R$ 35 no atacado, R$ 60 no varejo. Esse daqui me lembra muito aqueles looks que a gente faz Tumblr, né? Aqueles vans. Aqueles Vans, tênis, do Pinterest. Esse daqui eu achei um mimo, olha só que bonitinho, ó. É de cetim, aqui a parte do cadarço. Esse daqui, R$ 35 no atacado e R$ 60 no varejo. Agora eu vou mostrar aqui o que é a minha cara, que eu sou escandalosa com tênis, tá, gente? Esse daqui, ó, aquele tênis Chunker. É 70 no atacado? Esse, amiga? R$ 70 no atacado ou 99 no varejo. E aqui, deixa eu pegar outra versão dele, que eu já gostei, que esse daqui eu achei lindo. Também R$ 70 no atacado e 99 no varejo, porque eu adoro um animal print. Esse tênis aqui eu achei que ficou um escândalo. Temos também aqui, ó, esse modelinho aqui a Lívia gosta, né, Lívia? Eu gosto. A Lívia gosta desse modelinho aqui, ó. Esse daqui, ó, R$ 50 no atacado ou R$ 80 no varejo. A gente também tem aqui, ó, a parte das sandalinhas. Deixa eu pegar essa daqui, ó. Essa daqui vai sair por R$ 30 no atacado ou R$ 50 no varejo. Aí nós temos aqui a parte dos mules e das sapatilhas. Ó, essa daqui, essa rasteirinha aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. R$ 25 no atacado, R$ 40 no varejo. E os mules aqui, ó, que eu vou pedir pra Lívia mostrar pra vocês, qualquer um deles é R$ 24 no atacado ou R$ 40 no varejo. Agora vamos ver aqui mais um pouco de tênis, gente. Eu adoro tênis, sou louca por tênis. Esse modelo que eu vou mostrar pra vocês agora, qualquer um deles você vai pagar R$ 60 no atacado ou R$ 80 no varejo. Agora deixa eu te perguntar, amiga, qual que é a grade, qual que é a numeração aqui que a gente vai encontrar nos sapatos? É do 34 ao tamanho 39 de tênis e do 35 ao 40 de mule. 35 ao 40 de mule, e 34 ao ao 39 39 tênis, dos tênis. Isso, certo? tá bom? Para comprar no atacado, como que funciona? A gente tem que comprar a grade na caixa, pode ser variado, como que funciona? Mínimo 6 pares variados. Aí seis pode pares ser, você variadas. pode mesclar qualquer peça da loja. A gente pode mesclar, não Pode. precisa ser o mesmo Não, produto. pode ser mule, tênis. Esse daqui é quanto? Esses daí são 35 no atacado e 60 no varejo. Ó, 35 no atacado, 60 no varejo. Deixa eu mostrar um aqui que eu achei uma graça, gente. Olha só esse aqui, que fofinho. Olha que lindo. Tênis mule. Parece uma rasteirinha. Tênis mule? Quanto que é esse aqui? Esse aí é 35 também no atacado. 35 no atacado. Gente, eu vou levar um desse aqui, ó, pra mim bater perna aqui pelo Brasil inteiro. E claro, não pode faltar aqui sandálias, né, gente? Nesse verãozão aqui, ó, que a gente não é, quer mais é mostrar as pernocas. Esses daqui vai sair R$ 65 no atacado, tá? Ou R$ 80 no varejo. Aqui no Shopping New Mall, se você vir de sexta e de sábado, tá aberto ao varejo, tá? Você pode fazer suas comprinhas no varejo, atacado todos os dias.
Se você quiser, você pode fazer o seu pedido aí pelo WhatsApp, que eles enviam para todo o Brasil, tá ok? Eu vou deixar para vocês aí o contato para você poder fazer os seus pedidos, lembrando que a compra mínima 6 pares variados. Bom, gente, ao vir aqui no Shopping New Mall, não deixe de visitar a The One das Sapatilhas. Gostou da dica? Compartilhe com seus amigos. Um beijo, fica com Deus e até a próxima!